And the Emmy goes to Michelle Arauca. Yes! Thank you very much. Oh my God! I can't believe it! You can go sit, my friend. Fuck off, thank you. I can't believe it! I won! Rami Malek! Chupa! Kevin Space, my man! I see you! We're gonna hang around! Sarah Paulson, I got your number, girl! Don't worry about it! Thank you so much for the fans! Thank you for the Academy! I love this! I so deserved! I'm so good! Woohoo! After party! Come on! Maníacos Play, sejam muito bem-vindos. Eu sou Michel Arouca e nesse último domingo, dia 18 de setembro, aconteceu a edição do Emmy Awards, a premiação máxima da televisão. Quais foram as justiças, as grandes injustiças, quem ganhou, quem não ganhou, quem não mereceu? Vamos conversar aqui, fazer um apanhadinho geral. No geral, as reclamações das injustiças começam logo nas indicações. Ah, cadê Eva Green? Cadê Penny Dreadful? Cadê Carrie Coon? Cadê Survivor? Cadê Person of... Não, ninguém falou de Person of... Normalmente essa galera tá certa, eu concordo. Cadê Carrie Coon? Por que que não botou The Leftovers? Como é que tiveram coragem de nenhuma indicação pra segunda temporada de Leftovers, que foi praticamente perfeita? Mas no final das contas, no geral, eu achei esse Emmy 2016 bastante justo. Eles pegaram algumas séries ali como VIP, como American Crime Story, que foi sensacional, como Game of Thrones, alguns ficaram um pouco puto, Game of Thrones, mas em minha opinião, a sexta temporada foi a melhor da série, então valeu. Então ganhou lá melhor drama, não sei se eu daria pra Game of Thrones, mas como ganhou na melhor temporada, não é injusto. Aliás, a HBO é a emissora mais monstruosa na categoria de volume de Emmy, foram 22, juntando as categorias técnicas, né? Porque no domingo eles ganharam apenas 3 entre as principais categorias. Mas se pegar aquelas técnicas que aconteceram uma semana antes, que nem é televisionada, foram 22. É a quarta emissora na história do Emmy a ganhar melhor drama e melhor comédia. Porque VIP e Game of Thrones, as duas ganharam. Isso é muito raro. Então, cara, HBO debulhando a vida. Mas entre as séries, o grande destaque ficou com American Crime Story, que eu avisei, nós fizemos um vídeo, ó, tá vendo aqui esse videozinho aqui? Já tem um tempinho atrás eu avisei que ia ser destruidor, que a Sarah Paulson ia ganhar, que ela mereceu, ou mulher boa da desgraça. Então eu fiquei muito feliz. Então isso é uma coisa interessante pra você que tá acompanhando o Emmy. Se você não está assistindo VIP, Game of Thrones, American Crime Story, velho, fica esperto. Não é à toa que essas séries estão ganhando. Óbvio, tem muito lobby das emissoras, mas elas têm muita qualidade. Então não deixe de assistir essas três séries. Julia Louis-Dreyfus ganhou o Emmy pela quinta vez consecutiva. Essa mulher faz tudo menos perder um Emmy. Por que ela ganhou? Porque ela é muito boa. Porque VIP é muito sinistro, VIP é muito engraçado. Eu confesso, VIP, assim, tem que conhecer um pouco lá dos bastidores de Washington. Eles falam muito da política, tem muita piadinha com cultura americana. As piadas são rápidas, tem muito palavrão, mas é genial. A galera que escreve VIP, os principais pessoas que merecem... Que VIP faz sucesso são os roteiristas, que esses caras são gênios. E a Julia Louis-Dreyfus é fantástica desde Seinfeld, desde Old Christine, a mulher é muito boa. Na categoria de melhor ator em comédia, era tão óbvio que o Jeffrey Tambor ia ganhar, não apenas porque ele é ótimo, porque Transparent é uma série muito legal, muito boa, mas quando começou o Jimmy Kimmel fez aquela piada, tá aqui ó, foi lá, levou o Emmy pra ele na plateia, tá aqui Jeffrey Tambor, vamos poupar 20 minutos, você vai ganhar mesmo, tá aqui, e era certeira, nessa categoria não tinha pra ninguém, era dele. Melhor ator em drama, Rami Malek ganhou seu primeiro Emmy por Mr. Robot, que eu fiquei muito feliz, ele realmente, pra mim, estava entre ele e o Kevin Spacey, então eu não fiquei surpreso, achei justíssimo, e agora espero que ele até deslanche mais. Eu gostei quando ele subiu no palco, ele já fez piadinha aí com o Mr. Robot, vocês estão vendo isso? Brincando com a paranoica dele lá, que ele fica tendo visão, então muito bom Rami Malek, parabéns. Agora, a categoria de melhor atriz em drama era disparada a mais difícil. Não tem uma mulher nessa categoria que não mereça. Todas ali são fantásticas, são muito boas. E a Tatiana Maslany, que ganhou por Orphan Black, cara, ela é excelente. Se você assistir Orphan Black, você não tem noção como é difícil. É porque ela faz, é uma série sobre clones, então ela faz tipo 15 personagens diferentes, cada um com sotaque, com personalidade, é genial. Mas eu estava torcendo ou para Robin Wright ou para Viola Davis. Eu achei que essas duas eram as favoritas. Fiquei feliz com a menina Tati. Ela mereceu. É a segunda vez que ela foi indicada. Ela está merecendo desde a primeira temporada. E como vai acabar no ano que vem, como a próxima temporada de Orphan Black é a última, então tá bala. Então mereceu. É isso aí, Tati. É nóis.
Melhor minissérie também, obviamente, que American Crime Story ia levar, não tinha pra ninguém. American Crime Story foi a série que mais ganhou Emmy na noite de domingo, foram 5 no total. Eu, se não ganhasse American Crime Story, eu queria que ganhasse Fargo, mas tava legal, é uma dessas duas, tava bom, que bom que levou American Crime Story. E melhor telefilme, Sherlock, puta, também muito legal, especial de Natal. Vamos ver se agora aquele Sherlock ganhou esse Emmy, os caras falam, vamos dar um tempo menor no hiato? Porque 3 anos por temporada não dá, né, ô Mofá? Vamos agilizar aí, vamos começar a escrever. Pelo amor de Deus, saudades dessa série, é muito boa. A conclusão geral é a seguinte, não deixe de conferir as séries que foram grande destaque do Emmy. Pega lá Game of Thrones, VIP, Mr. Robot, Transparent e American Crime Story. 5 séries que se você não tá assistindo, você tem que assistir, é dever de casa de todo série maníaco, imperdíveis produções fantásticas. Muito bom, agora você, quais foram as grandes injustiças, qual série você ficou feliz, qual faltou? Comente aqui no vídeo, que olha, a galera tá comentando bastante. No vídeo passado bombou muito de comentar, mas tem muito comentário, não dá conta de responder. E eu quero é mais, então comenta, e é óbvio, manda aquele like bala aqui no player do YouTube que ajuda a espalhar o vídeo. E inscreva-se no canal. Agora é o seguinte, quando você se inscrever, você vai, clica lá, inscreve-se no vermelhinho, tem um botãozinho vermelho escrito inscreva-se. Depois tem uma caixinha, tipo um sininho, que você clica do lado pra falar pra você receber as notificações do canal. O YouTube dificultou a vida, então vamos dificultar a vida de quem tá assistindo também. Tem que se inscrever e depois clicar nesse negócio aí de receber as notificações. Por quê? Porque quando sair um vídeo novo, você não vai perder. Vai aparecer lá, bumba, participar, aparece seu e-mail. Você escolhe lá. Mas não deixe de se inscrever, filho. Esse que é o negócio todo aí, pô. Eu vou deixar a lista completa dos vencedores do Emmy aqui na descrição do vídeo. Acesse o seriemaniacos.tv e não deixe de conferir o Derivado Cast que saiu ontem. Tá lá no player do Facebook, é o nosso novo podcast em áudio e vídeo. Então um videozinho lá, você acessa facebook.com/serie.maniacos. Você vai ver lá, nós comentamos um pouquinho mais sobre o Emmy mais a fundo, tá bem divertido, não perca. Teve o bolão, a gente fez uma aposta de quem ganhava mais. Tá lá eu, Bruno Evers e a Lesão. Quem ganhou? Quem fez as melhores apostas? Quem ganhou não pagou o almoço. Confere lá, tá muito legal. Então é isso aí, pessoal. Até semana que vem. Tchau, tchau. Série Maníacos Play! Sejam muito bem-vindos! Eu sou o Michel Arouca e hoje o papo vai ser sobre uma coisa que gosto muito. Estamos na Fall Season, a época do ano em que os canais debulham de novas séries, de pilotos, novas produções. Teremos dezenas, centenas de novas séries nas próximas semanas.